Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas estou vindo aqui, certo? Para mostrar para vocês que eu consegui o áudio, certo? Fazer a tradução ali daquela parte do áudio que foi gravado no vídeo Casa das Almas, ok? Então é isso. Eu vou mostrar para vocês que muitas pessoas, eu vi nos comentários, Ulisses, cara, procura saber o que, que ele disse, procura saber o que, que ele disse. Então, eu consegui, ok? Eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar o vídeo aqui. A gente vai seguir uns pedacinhos do vídeo, para que esse vídeo aqui não fique tão grande, porque o intuito aqui é mostrar para vocês o que foi dito naquele momento do gravador, ok? É isso, então vamos lá. Eu já deixei aqui num ponto do vídeo, já para entrar no local, né? Porque houve uma filmagem ali pelo lado de fora, descendo ali a parte ali da onde tem aquela mata ali atrás, cara, é muito bizarro ali, pessoal, vocês não têm noção. Mas enfim, vou estar mostrando para vocês aqui agora, certo? E é isso, espero que vocês curtam o vídeo, beleza? Vamos aí, vou soltar aqui para vocês agora, certo? Vamos lá. Licença aqui do local. Minha nossa, tá bizarro como sempre. Tá bizarro como sempre. Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou pegar o gravador. Ok, vou pegar o gravador. Tá posicionando ele e dando continuidade aqui. Vou tá buscando ele na Dark Side. É isso. Bom, fui lá buscar o gravador, certo, pessoal? E partiu pra dentro do local. Bom, pessoal, peguei aqui o aparelho, certo? Retornando aqui, eu peço licença novamente aqui do local. Ai, minha nossa. Olhar os cantos aqui, pessoal, pra ver que não tá. Sabe uma coisa que eu me surpreendi aqui, pessoal? Deixa eu mostrar pra vocês. Presta atenção na hora que eu entro na casa. A hora que eu entro aqui, ó, exatamente aqui, pra quem não reparou aqui, ó, vou pôr o mouse em cima, certo? Com certeza vou mostrar um pouco melhor. Cara, foi impressionante o que tava escrito aqui, ó, acho que era não sei o que, de Caldas tal, e aquilo na minha cabeça veio, Casa das Almas. Foi uma coisa muito assim, entendeu? Que eu acabei juntando ali, não sei, eu não me recordo disso aqui nas outras gravações, mas foi bacana ter visto isso aqui. Vamos continuando aqui. Ai, minha nossa. Olhar os cantos aqui, pessoal, pra ver que não tá tranquilo aqui de animal ou algo do tipo. Certo? A gente nunca sabe. Ok? Ah, quero dizer também que eu troquei a lanterna de testa. Peguei a outra, que aquela lá tava muito fraca. Olha o design desse local. Sem dúvida, quando eu entro aqui eu vejo essa forma aqui da porta. Coisas muito antigas, né? Coisas que as pessoas viveram aí no local, a forma que foi construído, né? Assoalho. A história. É assoalho aqui. Tem umas marcas esquisitas aqui no chão, pessoal. Agora, isso aqui foi muito, ó, vários riscos aqui. Foi estranho ter visto isso aqui, viu? A não ser que são animais que entram aí e acabaram, correm o risco de ficar preso ali, hein? Morrer de desidratação e... Tem muitas fezes de animais aqui, ó, tá vendo? Sem dúvida, obscuro. Começou a me doer o corpo inteiro, cara. Vocês têm noção? Vocês têm noção, pessoal, que eu comecei a sentir dor no corpo inteiro. Você tá louco? Você é louco? Opa! Olha aqui. Olha aqui, ó.
É triste, pessoal, porque se vocês perceberem, ó, é cinzas, tá vendo? Cinzas, eu não falei lá, certo? Mas são cinzas ali, alguns resgates, tá, pessoal? De coisas que se manifestaram fortes. Com certeza foi queimado ali. Havia um livro satânicos aqui nesse lugar, certo? Esse teto aqui, ele já veio a estralar forte, cara, vocês não têm noção. Olha o tanto de coisa aqui, cara. Você é louco. Até é ruim passar aqui, hein? Olhar bem ao chão. Opa. Estranho. Eu acho que aqui foi meu primeiro sentimento. É, sentimento de algo tal tá ao meu lado, hein, pessoal. Deixa eu pôr o gravador aqui agora, ok? Não é difícil ficar fazendo isso aqui, hein? Tá colocando ele aqui, ó. Adiantar um pouco aqui, ok? Já vamos pra parte já aqui. Eu sei que existe algo aqui próximo a mim. Já tive muitos contatos aqui nesse local. Eu gostaria de saber quem é que está próximo a mim aqui e o porquê da tua existência aqui nesse local. Diga algo pra mim nesse momento. Sem dúvida é um momento que me arrepia, cara. Essas tosses que vocês verem aí é uma coisa. É de entortar a espinha. Ai, nossa. Ah, pessoal, vocês não têm noção, cara. A minha cabeça veio explodir de doer aqui agora. Opa, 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 opa. Eu estou desligando aqui, ok? Cara do céu. Espero ter conseguido algo pra vocês. Eu vou adiantar esse momento pra voltar que, agora do lado B. Que tá voltando. Geralmente eu aperto o play pra tá virando ali, entendeu? Cara do céu, pessoal, minha cabeça veio doer bastante. Pra trás do gravador. Bom, deixa eu adiantar aqui agora. Eu gostaria de saber. Ainda falta um pouco mais. Vou desconectar aqui, ok? Vamos na tão esperada, um tão esperado momento para saber o que ele disse. De lugares e cantos como esse. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Eu sei que existe algo aqui próximo a mim. Já tive muitos contatos aqui nesse local. Eu gostaria de saber quem é que está próximo a mim aqui e o porquê da tua existência aqui nesse local. Diga algo pra mim nesse momento. Eu escutei algo até agora. O que ele disse ali, pessoal, através de uma pessoa que conseguiu fazer isso pra mim, foi o seguinte, tá? Ele diz assim: já não me conheço há muito tempo.
Quem está aqui? Interrogação. As portas estão rangindo. Quem está aqui? Interrogação. Vá embora, por favor. Saia daqui. Cara, então é assim, ó. Eu quero explicar pra vocês um negócio. Quando eu gravo, faço gravação, não entendo nada sobre isso aqui, pra mim, né? Então, e eu consigo um negócio desse, é óbvio que passa um monte de coisa na cabeça e eu começo a ligar muitas coisas, certo? Pode ser que exista algo que esteja preso nesse local pelo o que aconteceu no passado e que está ali amarrado com alguma coisa. Precisa ter uma libertação, certo? Precisa ter uma libertação desse lugar, mas isso não requer só de uma presença de uma outra pessoa ali, ainda em vida, certo? Pra... Cara, olha a situação do lugar, a forma que tá, entendeu? Então, o que acontece? Uma libertação vem do próprio sentimento da pessoa, ela enxergar e buscar o caminho correto, certo? E não ficar repreendida, vagando nesse lado aí. Se existe alguma coisa, um encosto mal que tá ali, algo maligno, que aprende, está segurando mais uma alma nesse lugar aí, ao invés de clarear a visão e ter um caminho, certo? Para ser sincero, não sei como que aconteceu as mortes ali no local, se eu não me recordo, pessoal, vocês me desculpem, eu não sei se foi faleceu mesmo, por idade ou alguma doença, ou se houve um suicídio ali, eu não me recordo, pessoal, faz muitos anos que eu gravo aí, eu não recordo, talvez os meus primeiros vídeos eu devo ter contado, mas sinceramente eu não recordo, certo? Vocês me desculpem sobre isso, ok? Mas foi isso que foi dito no local, certo? E daí pra frente vocês sabem o que aconteceu aqui, pra quem... né, seguiu aí, assistiu o vídeo, eu fui, deixei o aparelho lá fora, bom pessoal, vou estar entrando novamente aqui, eu peço licença aqui do local, e aí eu vou deixar vocês agora com essa parte do vídeo aí, sem dúvida, certo? Aqui lugar. Tem algo aqui próximo, que curtam novamente, beleza? É isso, um forte abraço aqui, de Ulisses Deadline. Olha isso, escuta. Olha isso. Cara, olha isso, mexendo. Pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Você é louco, cara. Vocês imaginam o sentimento do Deadline ali? É. Olha isso aqui na nossa frente, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Ah, foi feito o resgate dessas bolinhas. E daquele. Espelho, cara. Aquilo ali. Ai, minha nossa. Eu pretendo levar novamente lá, tá, pessoal? Colocar lá em algum lugar e tentar uma comunicação olhando pro espelho, cara. O que eu posso fazer pra te ajudar aqui nesse local? Se é que espera alguma ajuda? Eu não compreendi o que vós disse no gravador. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Está aqui próximo a mim. Eu sei que está aqui próximo a mim. Presença muito forte agora no local, né? Com certeza. E é isso. Diga algo aqui, espírito. Opa! Passou aqui atrás. Passou aqui, ó. Olha lá, parece que tá mexendo, cara. Olha aquilo, parece que tá mexendo, pessoal. Olha aquilo. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui. Minha nossa, cara. Vocês viram isso aqui? Hã? Apareça aqui pra mim, espírito imundo. Sem dúvida de arrepiar, pessoal. Com certeza.
Imagina vocês aí na casa de vocês. Ah, vocês estão aqui, vocês estão conversando, a cadeira faz assim, ó. Impressionante, cara. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Vocês viram o que aconteceu lá? Você é louco? Olha isso. Opa, escuta. Escuta aqui, ó. Opa! Cara, ah, estranho, cara. Quero explicar pra vocês aqui, ó. Aqui essa baixo. Parte aqui, pessoal, esquisito, essa parte, quando eu pisei, parece que afundou, assim, que eu passei. Certo? E eu passei aqui, não tive esse sentimento lá, na hora. Opa! Eu devia ter procurado, viu, o que tem ali embaixo. Se é que tem algo ali embaixo. Minha nossa, você é louco? Eu falei que eu senti algo aqui diferenciado? Cara do céu! Opa! Cara, eu vou estar encerrando essa filmagem aqui, pessoal, porque meu corpo tá muito dolorido. Tá exausto aqui o lugar. Olha só, quem segue o canal sabe que aqui eu já achei muitas coisas. Já tiveram resgates daqui. Um local onde eu vi muitas coisas como se fosse de terreiros. De terreiro. Impressionante, pessoal. Cara, você é louco? Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Você é louco? Minha nossa. Opa. Cara, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Pra mim deu, cara. Você é louco? Você é louco? Pra mim deu, pessoal. Cara, eu tô encerrando aqui, ok? Opa. Minha nossa, vocês viram isso, pessoal? Cara do céu, olha isso! Impressionante! Eu tô vendo isso agora. Sério mesmo, nem na edição eu vi. Quer ver, ó? Eu acho, não sei, pode ser que eu esteja errado aqui agora. Ah, tá. Não, esquece. Uma folha.
Então é isso. Espero que vocês tenham curtido e entendido o propósito aqui de ter feito esse vídeo e mostrado para vocês a tradução de italiano. Ok? É isso. Até a próxima. Mais memórias. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Após o pôr do sol, reflexo brilhão em meus olhos ao anoitecer. Meu corpo exala um perfume na angústia de poder te ver. Agora em meus braços eu tenho sobrenatural.